E aí galera, esse é o giro da informação do Airsoft, pois é, roda a vinheta! Muito bem galera, falar um pouco sobre o Airsoft agora. O Airsoft nasceu aí na década mais ou menos de 70, entre 80. Nasceu por umas pessoas aí, tá ligado, que curtiam muito a arma, assim como nós, como muita gente que tem por aí, que curte pra caralho. Eles decidiram pegar isso aí lá no Japão, porque lá proibiu a venda de arma de fogo. Daí eles pegaram assim, quer saber, vamos criar um bug aí, vamos fazer e vamos curtir. E aí foi o que eles fizeram essas réplicas loucas e lindas pra gente poder jogar e se divertir. O Airsoft é uma prática desportiva que está crescendo cada vez mais. Aqui no Brasil ele começou a ser divulgado lá por 2003, mais ou menos, começou a ser vendido nessa época, mas foi realmente ter uma grande alta em 2010, quando liberaram a ponta laranja, quer dizer, liberaram não, informaram que a gente deveria ter a ponta laranja, caso contrário a gente estaria fora da lei. E é por isso que eu falo pra você, sempre compre dentro da lei, faça com que esteja tudo certinho. Bom, o Airsoft ele tem vários padrões. A EG, que eu falo muito nas músicas, agora você vai saber o que é. A EG é a classificação da arma elétrica que todo mundo utiliza. É essa arma que você provavelmente vai comprar quando for começar a jogar. A AEP é as pistolas também elétricas que estão dentro aí também. A EG, a EP, né? Uma coisa meio confusa, mas são as armas elétricas. Depois já vem a GBB. GBB é uma pistola a gás, que quando o slide, a ação do slide no tiro é um movimento igual de uma arma real, como se estivesse lançando um projétil para fora. Pois é, cara, muita gente utiliza GBB como simplesmente uma arma de gás, mas o BB quer dizer blowback, que é aquela ação do slide. E você vai saber muito mais sobre isso no meu próximo vídeo, que vai ser sobre a Glock. Exatamente, eu tenho uma GBB, uma Glock 18C, que é uma Glock igual aquela do Point Blank, pra galera que tá curtindo aí, que gosta de Point Blank, já falei algumas vezes. Vai ser muito animal, você vai curtir essa arma, eu tenho certeza. Bom, a munição que a gente utiliza é uma esfera plástica de 6mm, ela vai dentro dos magazines, óbvio, e ela é propícia a não machucar a gente, ela é bem legal, uma coisa bacana, feita exatamente pro esporte, acredito eu. Meu, tem muito peso nisso, é por isso até que eu falei no outro vídeo, ele influencia no FPS. A bolinha que é utilizada geralmente é entre 20 gramas e até 30, e geralmente usado. Menos que isso vai dar um FPS muito alto. Então na hora de comprar a sua EG, verifica se não está escrito lá que o FPS dela é alto, porém por causa da bolinha ser mais leve. Essa munição que eu acabei de falar aí pra vocês, ela é chamada de BBS, né? BBs, bolinhas, muita gente, todo mundo fala um monte de coisa. O importante é você saber que é aquelas bolinhas brancas de plástico. E pra você que tá vendo as músicas, tá vendo o termo Highlander ser muito utilizado, eu sei que você já deve ter ligado a imortalidade. E exatamente é isso. Muita gente dentro do jogo acaba que não se acusando de morto, tá ligado? Então ele acaba ficando lá no campo, como se ninguém tivesse visto que ele tinha morrido, que ele tinha tomado tiro. Isso não é legal. Não faça isso, galera, porque o Airsoft, ele é consagrado na honra que você pode ter. E é muito mais vitorioso quem levanta a mão pra sair, não aquele cara que fica lá no campo por último, porque nem sempre isso tem que acontecer. Então é isso aí, galera. Antes de você ativar o cheat de God Mod dentro do campo, lembra bem que vai ter outro cara que também vai tomar tiro seu que pode fazer o mesmo. Então pra que isso, galera? Esse esporte vai ser muito melhor se você não fizer isso. Então agora você já sabe o que quer dizer Highlander também. Bom, é isso aí, galera. Não esquece de deixar o seu like, de curtir, de compartilhar, de se inscrever no canal. E é isso aí, cara. Bom, se eu falei alguma merda aí, você acha que eu falei, põe sua crítica aí que ela é bem-vinda, sugestões, qualquer coisa. Só faz o comentário e faz meu feedback crescer, valeu? É isso aí, abração, tenha honra, fair play sempre.